Olá amigos, graça e paz a todos, eu me chamo Nemuel, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu quero mostrar para vocês mais uma belíssima planta que eu estou cultivando aqui no meu jardim. E já lhe convido, se você ainda não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e deixe o seu like. Então meus amigos, esta é a planta que eu quero mostrar aqui para vocês e falar algumas curiosidades e dicas para você tê-la sempre bonita aí no seu jardim. Essa planta, meus amigos, aqui no Brasil é conhecida como begônia negra. Apesar dela receber o nome de begônia, ela não é uma begônia verdadeira, mas pertence à mesma família das violetas africanas. E segundo alguns sites, meus amigos, essa é uma planta muito querida aí no exterior, onde ela também é conhecida como Black Flamingo ou Folha de Cobre. E esses nomes ela recebe devido à coloração das suas folhas, que podem variar de um tom verde escuro a um tom verde enegrecido e brilhante. Isso, meus amigos, acontece por causa da quantidade de luz que ela recebe. Se você cultivá-la em um local onde ela vai receber bastante iluminação, as suas folhas vão ter um verde escuro. Mas se você cultivá-la sob sombra, ela então vai ficar com esse verde enegrecido, lindo e brilhante que vocês estão vendo aqui no nosso vídeo. Em épocas muito quentes, essa planta adormece, ficando somente o rizoma. Depois de um certo período, ela então começa a brotar novamente das raízes e dão essas lindas flores que vocês estão vendo aqui. Ela também pode ser, meus amigos, multiplicada por meio de estaquias. Você pode quebrar os seus galhos e fazer as mudas que vai se pegar também da mesma forma. Uma outra dica, meus amigos, é que você não pode deixar sem regá-la constantemente. Mantenha os seus vasinhos sempre úmidos, porque elas não suportam períodos longos sem rega e períodos secos. Então é sempre bom você tomar esses cuidados e manter o seu vasinho úmido aí, para você ter essa planta linda aí em casa, no seu jardim. Gostaram, meus amigos, aí do nosso vídeo? Então já peço que você se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e eu terei o prazer de voltar outra vez para trazer outras espécies de plantas e outras dicas e informações aqui no nosso canal. Um forte abraço a todos, que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se assim o nosso bom Deus permitir.